E aí, observas, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Felipe do canal Felipe Observa. Essa lenda é bastante interessante. Essa lenda é mais conhecida pro lado do Nordeste, que é a lenda da comadre Florzinha, a dona das matas, mais conhecida como Maria Florzinha. A lenda da Maria Florzinha é bastante popular na região do Nordeste brasileiro. É um pouco raro que tenham escutado sobre a comadre Florzinha, também conhecida em algumas regiões como Maria Florzinha. Aqueles que vivem em cidades grandes com alto índice de urbanização, o nome comadre Florzinha deveria ser o verdadeiro, mas os habitantes, devido ao sotaque caipira, falavam algo como Fulozinha. Apesar de nem todos terem ouvido falar sobre Maria Florzinha, a sua presença para aqueles que vivem na zona da mata de Pernambuco e Paraíba é bastante real, e muitos já escutaram as histórias sobre a dona das matas. As lendas são bastante comuns em todos os lugares, mas nas regiões rurais essa história tem destaque. Em algumas cidades, a coisa é tão levada a sério que são organizadas associações que objetivam caçar a criatura. Para algumas regiões, como o culto da Jurema na Paraíba, a Maria Florzinha é considerada inclusive uma entidade divina, que tem caráter ambíguo, e pode agir para o bem e pode agir para o mal. Ela pode atacar caçadores, seus cachorros e até mesmo aqueles que derrubam árvores, ou ainda dar nos na crina dos cavalos daqueles que passam sem lhe deixar oferendas. A lenda. A Maria Florzinha é uma menina de cabelos negros e assanhados, que à noite viram fogo, que tem origem provavelmente no período colonial. A história, inclusive, se confunde com algumas da mitologia brasileira, como é o caso do Saci e do Curupira. A menina se perdeu na mata, segundo a história, e faleceu desnutrida. Seu espírito, então, ficou perdido na mata e, com o passar do tempo, ela passou a aterrorizar as fazendas e aldeias. Relatos. Na década de 1930, segundo Dona Lourdes Cavalcante, seu irmão chegou em casa assustado, relatando que seu cachorro havia levado uma surra da Maria Florzinha. Além disso, existem ainda outras histórias. A população da zona rural respeita a lenda e não busca atormentá-la. Em algumas situações, ela atua de forma semelhante ao Saci, também fazendo traquinagens, como fazer tranças em rabo de cavalo. Além de roubar fumo e mel, como uma forma de disfarçar sua presença, ela dá um assovio, parecendo que está distante, mas quando menos se espera, ela chega. Eu, particularmente, já escutei muitos relatos de pessoas que foram atacadas por essa tal Maria Florzinha, mas está ao seu critério, acreditar ou não. Gostaram de mais um vídeo do canal? Apertar em gostei não vai ser suficiente, você terá que se inscrever, ative o sininho de notificação e deixe seu comentário. Até o próximo vídeo.